Olá, você tudo bem? Eu sou o Augusto Mota e você está na Sessão 4. E por mais que Vegeta tenha uma certa inveja de Goku, por ele sempre estar um passo à frente, o príncipe dos Saiyajins já se mostrou ser um bom parceiro de combate. E inclusive, já deu um baita suporte a Goku no campo de batalha. Então, fica comigo nesse vídeo que hoje veremos os momentos em que Vegeta foi o herói e salva Goku em momentos épicos. Já curtiu? Então já deixa aquele like no começo do vídeo para fortalecer o canal. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e já se inscreva. Assim você não perde sempre que tem vídeo novo. Feito isso, então se liga aí. Número 7. Vegeta versus Android 19. Sabendo que dois guerreiros poderosos apareceriam depois de 3 anos, os guerreiros Z se preparam para o combate. Porém, os vilões que aparecem não era exatamente o que Trunks tinha falado. Dessa vez, tínhamos o Android 19 e o 20, que a princípio não colocaram tanto medo assim nos Guerreiros Z, até Goku sofrer de sua doença do coração e com isso se torna presa fácil. Goku, por estar debilitado, é torturado da pior forma possível, até Vegeta aparecer e dar o seu show. E o interessante é que Vegeta, por odiar Goku, poderia muito bem deixar o Android 19 finalizá-lo para depois entrar na luta. Mas o príncipe dos Saiyajins resolveu intervir, não só salvando Goku, mas também aterrorizando o Android. E como diria Vegeta, meu coração é puro, é pura maldade. Que momento, não? Imbecil, por ter feito isso, sua doença vai avançar muito mais rápido do que pensava. Sabe que meu objetivo sempre foi destruir você. Número 6. Vegeta versus Cooler. Se você assistiu ao filme de 1992, que inclusive é o 6º filme da franquia, deve se lembrar dessa épica luta. O retorno de Cooler nos proporcionou um dos combates mais frenéticos de Dragon Ball. O vilão dessa vez retorna muito mais poderoso e perverso que antes, e agora na forma de um robô. Mesmo Goku e Vegeta lutando juntos, tiveram bastante dificuldade em derrotá-lo. E em determinado momento da luta, Goku se encontra numa situação bem delicada, já que Cooler o segura pelo pescoço enquanto o estrangula vagarosamente. E quando tudo parecia perdido, Vegeta chega e dá um belíssimo golpe no vilão, salvando assim seu amigo. Goku até agradece, mas Vegeta nunca encararia isso como ajuda. É claro, pelo orgulho que tem. Mas como podemos ver, amigo que é amigo, chega logo na voadora. E foi isso que ele fez. Veja só. É o seu fim, Super Saiyajin. Número 5. Vegeta versus Janemba. No 12º filme de Dragon Ball Z, Uma Nova Fusão, Goku e Vegeta têm mais um poderoso vilão a enfrentar. Seu nome é Janemba. Goku foi o primeiro a levar um couro de Janemba, e nem mesmo a sua fase 3 do Super Saiyajin foi capaz de detê-lo. E quando tudo parecia perdido para Goku, que estava preso num ataque de cristal, o vilão tenta finalizá-lo e quem aparece? Tcharam! Vegeta mais uma vez salva o dia, pois graças a ele, a fusão acontece e surge pela primeira vez Gogeta, um guerreiro muito poderoso e, como sabemos, se tornou um personagem oficial no filme do Broly. Número 4. Vegeta versus Super Buu. Galera, na saga Majin Buu, vimos que Goku e Vegeta, graças à fusão Potara, conseguiram entrar no corpo do Super Buu, a fim de resgatar todos os guerreiros que ele tinha absorvido. Mas o que eles não esperavam é que a fusão terminaria o seu tempo e, pior, o vilão entraria no seu próprio corpo para impedir que isso aconteça. E enquanto o Super Buu lutava com Goku, Vegeta percebe que o vilão tinha um cuidado maior e uma preocupação com o Majin Buu gordo, que ele também tinha absorvido. E quando o vilão está prestes a finalizar Goku, Vegeta entra em cena e ameaça o Super Buu ao tentar remover o Majin Buu gordo do casulo.
Piccolo. E nessa cena, Vegeta não só salva Goku, mas também usa uma baita estratégia pra manipular o vilão. É mais importante do que eu pensei, e acho que não te convém que eu faça isso. Eu te suplico, não faça isso, nem pense em arrancá-lo. Ele é a minha essência, se fizer isso eu desaparecerei, não faça! Você vai desaparecer? Eu não entendo. Ah, isso parece divertido. E acha que eu vou te obedecer? Número 3, Vegeta segura Goku no colo. Essa é uma cena raríssima de se ver, mas Vegeta é protagonista dela, por incrível que pareça. Na Batalha dos Deuses, após o confronto entre Bills e Goku, vimos que o Saiyajin não foi capaz de derrotar o Bichano. E como eles estavam no espaço, e Goku naquele momento não tinha forças nem de flutuar, é vagarosamente projetado à Terra, como se fosse um meteorito, e cai em alta velocidade. E quando parecia que ele ia se esborrachar no chão, Vegeta surge e agarra Goku numa cena única. Veja só! Número 2, Vegeta vs Frieza. No filme O Renascimento, Goku e Vegeta, já nas suas formas de Super Saiyajin Deus, Super Saiyajin, enfrentam novamente o pior vilão de toda a história. Isso mesmo, Frieza, que agora estava muito mais confiante e poderoso que antes. Por ele ter treinado, conseguiu atingir uma forma que nem mesmo os seus ancestrais sabiam que era possível. O Frieza Dourado. Porém, ele não estava preparado o suficiente para usar essa forma dourada e acaba tendo desvantagem na luta. Goku até que percebe isso, mas como é distraído, acabou esquecendo que ele estava enfrentando o maior trapaceiro de todo Dragon Ball. E Frieza, com a ajuda de seu capanga, conseguiu perfurar o peito do Saiyajin, o deixando em péssimas condições. Mas o que Frieza não esperava era que Vegeta também tinha aquele mesmo poder que Goku, e assume a luta. E agora era Frieza que tinha sérios problemas. Número 1, Vegeta vs Zamasu e Goku Black. Quando Trunks e Goku lutaram juntos contra Zamasu e Goku Black, descobriram que o vilão, no caso Zamasu, tinha a vantagem da imortalidade. E nesse momento, Trunks e Goku descobriram que estavam numa situação onde, de um lado, tinha Goku Black com os poderes parecidos de um deus Super Saiyajin, e do outro Zamasu, um vilão quase que indestrutível. E quando eles se juntam para, em um único ataque, eliminar dois coelhos, que no caso era Goku e Trunks, Vegeta chega e, com suas últimas energias que restavam, lança seu mais poderoso Final Flash e interrompe o ataque. Agora! Saiyajin! O quê? Quem ousa? Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que tenham gostado. E conta aqui nos comentários quais desses momentos é o mais épico na sua opinião. Gostaria muito de saber. E é claro, se gostaram do vídeo, não esqueçam do like e também compartilhe com aquele amigo teu que é apaixonado por Dragon Ball. Mais uma vez, muito obrigado você que ficou até aqui, um grande abraço, falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui!